Eu tenho o melhor equipamento pra ele. Não é foda, né? Se era um dia que eu vi isso, que eles voltaram com 600 peixes. Ah, não é? É peixe, hein? É uma fechada, mas é uma coisa boa. Olha o sopado ali, lá. Assim só para ali, Segura o peixe, mano. Deixa eu chamar ele, deixa eu ver. Não, pera. Como é que eu vou fazer isso? É esse. Nossa, peraí. Peraí, peixe. Não tá mais. Deu? Ó, deu peixinho aí, ó.